Ninguém luta sozinho na névoa. First blood. Aliado eliminado. Exploda a manopla! Estão atacando a torre inferior. Se levar pro lado pessoal, vai se arrepender. Aliado eliminado. Estão atacando a torre de caminhão. As últimas. Estão atacando a torre do meio.
manopla. Double kill, inimigo. Inimigo. Não há morte sem... As últimas bênçãos das... Inimigo. As últimas... Inimigo. Estão atacando a torre do meio. Destruída. Um inimigo está dominando, neutralizado. Estão atacando a torre inferior, torre destruída. Eliminado.
Um inimigo se tornou demasiado. Já você é um inimigo. Um inimigo se tornou demasiado. Se tornou lendário. A equipe inimiga eliminou o dragão. Vamos superar isso.